Caetano é uma espécie de herói civilizador. Agora só eu rasgando um pedaço. Opa, quase que eu rasgo. Rasgando um pedaço da minha roupa para mostrar como Caetano era naquele tempo, para que o Tropicalismo se transformasse no braço armado da segunda revolução industrial, que ia ser muito importante chegar para o Brasil. O Brasil naquele tempo precisava que a juventude tivesse material mental para se excitar, para na hora que a ditadura saísse, ela tá preparada para... Como a ditadura não compreendia umas letras, você precisa saber da margarina, da gasolina. Isso parecia uma tolice, não é? Isso era uma puta malandragem. Da margarina, da gasolina, isso parecia uma tolice, não é? Isso era uma puta malandragem. Por que foi só com nós? É o caso de perguntar. Oswaldo de Andrade não estava aí, até com peças naquele tempo, Rei da Velha, isso, aquilo, aquilo outro. O rock internacional não estava à toa. Por que não aconteceu com outros compositores? Porque só o que estavam submetidos à influência moçara. É, isso é também uma pergunta curiosa, né? E isso não se refere ao Tropicalismo como todo, eu não sou analista do Tropicalismo. Eu estou falando que eu acho que ele nasceu disso. Ele não nasceu de rock e de não sei o que lá. Senão todo mundo tinha saído um tropicalista carioca com Edu Lobo e Chico Buarque, um tropicalismo cearense com dois compositores de lá, um tropicalismo mineiro com Milton Nascimento e o Clube da Esquina. Por que é que isso só aconteceu com os baianos que estavam submetidos a essa educação? E quem endossa meu cheque agora é o próprio Euclides da Cunha. Euclides da Cunha fala que a principal moeda que circula no sertão é a palavra, e que a palavra é cuidada para ela não perder sua carga sígnica, e que ela é que ajuda eles a construírem o universo deles. Vamos fazer o Tropicalismo? Ninguém pensou. Vamos fazer o Tropicalismo? Ninguém pensou isso. A gente simplesmente trabalhou sobre a realidade brasileira e aquelas notas relativas na pauta, síncopes, tempos fortes e tal, trabalhamos os assuntos e as coisas com essa visão que estava fervendo no nosso cérebro. Essa visão começou a disparar olhos para todo lado. A palavra já estava sendo perdendo sua importância como transmissora de conhecimento, que McLuhan compara com os exércitos militares, tudo igual, tudo escrito ali, todas militarmente na página. Aí estávamos à beira da segunda revolução industrial. Quando isso aconteceu e o Tropicalismo estava começando, o sistema nervoso da segunda revolução industrial era o processamento de dados, mosaicos da TV, o cartaz, a teoria dos quantas de Planck, o Heisenberg, a matemática de Heisenberg com improvável, a segunda lei da termodinâmica que desencadeou a entropia. Peirce, o fundador da semiótica. Korzybski, Hayakawa, que escreveu a respeito do que era aristotélico ou não. E Pinatari, Augusto de Campos, Haroldo de Campos. E a Tropicália, que se tornou o braço cantado da segunda revolução industrial. Nós éramos um mundo de opressão. Era a sombra da ditadura. Era a sombra da ditadura. Numa ditadura, pensar é crime. Tudo isso é crime. E aí, o Tropicalismo de Gil e Caetano estavam cedendo isso por debaixo do pano. E a forma, ficava aprovado com o trabalho de Gil e Caetano, que a forma sempre é mais importante do que a palavra. E mesmo nas palavras, eles já saíam da lógica aristotélica. A Tropicália acabou sendo o braço armado da segunda revolução industrial, que trouxe todas essas coisas, processamento de cartaz, computador, tá aqui, esqueci a coisa principal. E é isso, eu acho que isso é que a gente deve a Caetano e a Gil. Esse Brasil estava aqui, os jovens todos excitados, com a cabeça trabalhando, em vez de estarem submetidos à ditadura, incentivou os pintores, os compositores, modelistas, todas essas coisas que fez o Brasil tão ativo nesse momento, imediatamente começar a trabalhar com isso, com muita habilidade, dando respostas, transacionando. Nossa Senhora, o que a gente deve a Caetano, a essa espécie de herói civilizador, não se paga, não se paga. E veja bem, eu tenho brigado com ele de vez em quando, essas besteiras de idiotas.
Não, é o outro, bote o outro. Cadê o cartazinho que tem isso? Tá aqui pra eu não ficar gaguejando. Ô, Neus, eu dei a ele. Agora bote outro quadro, que é o do... da... Ah, sim, sim. Não, é o outro. Passa o segundo, passa o terceiro, passa o quarto, esse. Completamente sem. Tinha outro cartaz aí, o que era?